sinto mais evoluído do que você porque eu não como animais, ou qualquer outra situação. Eu só faço de uma forma diferente porque tá fazendo sentido para mim. Se fizer para você também, bacana, é o máximo que eu posso fazer. Então, acho que essa ideia de discriminação que você está falando, ela faria mais sentido se existisse algum tipo de opressão dos veganos em cima das pessoas não veganas, historicamente falando, né? Se os animais tivessem feito muito mal para a gente. Mas não é esse. Então, no máximo, as pessoas estão te provocando. Me provocando.